mete motor nisso, que isso a bateria não se aguenta. Pá. Stop não serve para nada. Não estava parado, só que. Isto é elétrico, não é? É. É elétrico, é híbrido. Como o condutor. É. Caralho, foda-se. Thank you.
Coimbra, Lisboa, Évora, Sines e Ponta Delgada chegam aos 19 de máxima, 20 para Beja, 21 para Leiria, Setúbal, Sagres e Faro e 22 para Santarém. Amanhã no continente mantém-se a chuva solar. Quatro semanas depois...